Olá pessoal, graças a Deus eu estou aqui mais uma vez e nesse vídeo eu vou ensinar a fazer aqui esse cachecol. Esse cachecol aqui no comprimento ficou com 1,60 m, sem contar aqui com essas franjas. Eu contei medindo daqui até essa outra parte aqui, sem contar com as franjinhas. E aqui de largura ficou com 47 centímetros. Se você gostou, dê um like. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva para estar ajudando. Ative o sininho para receber notificação de novos vídeos que eu enviar. E vamos começar a fazer. Eu vou iniciar aqui dando um nó. E aqui eu vou fazer 70 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 70 correntinhas. Aqui eu vou pegar na segunda correntinha e fazer um ponto baixo. Eu pulo aqui a primeira e pego aqui na segunda. Um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Aqui na quarta correntinha eu faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove correntinhas. Eu vou contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui na correntinha 10. Eu faço ponto alto duplo, enrolando duas vezes a linha na agulha. E pego aqui na correntinha 10. E faço aqui um ponto alto duplo. Uma, duas vezes aqui na agulha. Pego aqui na mesma correntinha de base. E faço aqui mais um ponto alto duplo. Pego aqui na próxima correntinha de base e faço aqui um ponto alto duplo. E pego aqui na próxima correntinha de base e faço dois pontos altos duplos juntos. Aqui na mesma correntinha. E fiquei aqui com cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui na correntinha 10, faça um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Um, dois, três, quatro. Aqui na quarta correntinha, faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Na correntinha 10, aqui eu vou fazer dois pontos altos duplos na mesma correntinha de base. Uma,
Um ponto alto duplo aqui na próxima correntinha de base. Aqui na próxima correntinha de base, faço dois pontos altos duplos juntos, completando aqui cinco pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Na correntinha 10, faça um ponto baixo. Uma, duas, três. Um, dois, três, quatro. Aqui faça um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aqui na correntinha 10, faço dois pontos altos duplo. Aqui na correntinha, na próxima correntinha de base, faço um ponto alto duplo. E aqui na última correntinha, faço dois pontos alto duplos juntos. E fiquei aqui com cinco pontos. Aqui faço uma correntinha, viro, e aqui faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Pego aqui no último ponto de base e faço um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E aqui eu vou fazer cinco pontos altos duplo dentro desse espaço aqui de três correntinhas. Cinco pontos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pego aqui no primeiro ponto de base. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E um ponto baixo aqui no último ponto de base. E vou fazer cinco pontos altos duplo aqui dentro. E aqui faço da mesma forma que eu fiz aqui. E vou fazer até chegar aqui no final. Terminei aqui a segunda carreira. Fiz aqui dois pontos. Três. Quatro pontos. E o último aqui eu vou fazer três voltas na agulha. E pego aqui, ó, no ponto baixo. E faço ponto alto triplo. Uma correntinha, viro. E aqui no primeiro ponto, faço um ponto baixo. Um, dois, três. Venho aqui e faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove correntinhas. E aqui eu vou fazer cinco pontos altos duplo. Cinco pontos.
Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove correntinhas. E aqui eu faço um ponto baixo no primeiro ponto de base. Três correntinhas. Um ponto baixo aqui no último ponto de base. E aqui eu vou fazer pontos altos duplo. Vou terminar aqui essa terceira carreira. Terminei aqui a terceira carreira. E aqui eu faço do mesmo jeito, um ponto baixo aqui no primeiro ponto de base, três correntinhas, um ponto baixo. Nove correntinhas e aqui faço cinco pontos altos duplo. Terminei aqui a quarta carreira. E eu vou terminar aqui fazendo carreiras e eu vou terminar sempre deixando na carreira com número par, que é para ficar a mesma quantidade de quadradinho de um lado e de outro. Terminei aqui e fiz aqui 86 carreiras. Terminei aqui na carreira 86. Vou começar agora aqui os enfeites aqui. Eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 correntinhas. Eu vou pegar aqui na quarta correntinha, uma, duas, três, quatro. Aqui na quarta, eu vou fazer dois pontos altos sem terminar. Um, dois. E fecho aqui os dois juntos. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E eu vou pegar aqui na quarta correntinha. E faço aqui dois pontos sem terminar. E fecho tudo de uma vez. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou fazer do mesmo jeito, dois pontos altos sem terminar, pegando aqui na quarta correntinha. Um, dois. E fecho. E aqui eu vou fazer uma, duas, três. E pego aqui na terceira correntinha. E faço um ponto baixíssimo. Aí aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntinhas. Pego aqui nessa correntinha onde eu fiz os dois pontos. E faço aqui um ponto baixíssimo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pego aqui nessa correntinha onde eu fiz os dois pontos e faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas, quatro. E pego aqui nessa correntinha onde eu fiz os dois pontos e faço um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer sete pontos baixos em cada correntinha. Um, dois,
Sempre pegando essa argolinha aqui de cima, olha. Tem a argolinha aqui de baixo e a de cima. Eu pego na de cima. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Eu vou pegar aqui, ó, no ponto. Aqui no segundo, tem esses dois pontos aqui. Eu vou pegar aqui no meio. E faço aqui um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 correntinhas. E pego aqui na quarta correntinha e faço dois pontos altos sem terminar, encerrando os dois juntos. Fecho aqui os dois juntos. 1, 2, 3, 4 correntinhas. E venho aqui na correntinha. Na primeira correntinha e faço dois pontos altos sem terminar e fecho os dois juntos. Uma, duas, três, quatro. E pego aqui e faço dois pontos altos e encerro os dois juntos. Fiz aqui três. Um, dois, três. Faço aqui um ponto baixíssimo. Dois, três, quatro correntinhas. Pego aqui na correntinha onde eu fiz os dois pontos altos e faço um ponto baixíssimo. Quatro correntinhas. Um ponto baixíssimo. Quatro correntinhas. E um ponto baixíssimo. Aí venho aqui na próxima correntinha, pegando a alça de cima. E vou fazer sete pontos baixos. Um ponto em cada correntinha de base. Dois. Três, quatro, cinco, seis, sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Aqui agora eu vou contar um, dois, três, quatro. Na quarta correntinha, eu faço aqui um ponto baixíssimo. E aqui eu vou fazer igual esse aqui. Aqui eu estou no segundo. E vou fazer aqui o terceiro. Terminei aqui o terceiro. Aqui eu conto um, dois, três, quatro. Na quarta correntinha, faço um ponto baixíssimo. E aqui eu vou fazer novamente. E sempre contando aqui, ó. Na quarta, aí eu faço um ponto baixíssimo, prendendo e começo novamente. Vou fazer até chegar no final e volto. Cheguei aqui no final e já fiz aqui. Aqui eu fiz no ponto baixo e vou pegar aqui, pulando aqui esse daqui, vou pular esses dois aqui, pego aqui, eu não vou pegar na correntinha, não, vou pegar aqui entre um ponto e outro, faço aqui um ponto baixíssimo e vou fazer aqui outra franja. Aqui eu fiz do mesmo jeito que eu fiz aqui, tá vendo? Pulei aqui dois pontos e fiz aqui entre um ponto e outro. E aqui, ó, o último, quando eu terminar aqui esse último, eu vou pegar aqui na base do último ponto, ficando aqui esses dois pontos e volto.
E aqui o último. Aqui eu faço um ponto baixo, pegando aqui no ponto alto duplo. Aqui dentro eu vou fazer um, dois, três. Faço um ponto baixo aqui no ponto baixo. E aqui eu vou fazer um, dois, três. Pego aqui no ponto baixo e faço um ponto baixo. Aqui, aí, dentro de cada ponto aqui eu faço três pontos baixos. E aqui no ponto baixo, faço um ponto baixo. Um, dois, três. Aí eu venho aqui no ponto baixo. Aí vem aqui nesse ponto alto duplo. Um, dois, três. Eu vou terminar aqui de fazer essa carreira de ponto baixo. E quando eu chegar lá no final, eu vou fazer essas franjas aqui. Mesmo jeito que eu fiz aqui. Terminei aqui de fazer o outro lado. Esse aqui foi o primeiro que eu tinha mostrado. Já terminei aqui. Fiz aqui carreiras de ponto baixo. Fiz aqui o primeiro. E aqui eu fiz do mesmo jeito aí. Peguei aqui no primeiro, pulei aqui dois pontos. E peguei aqui entre um e outro. E pulei aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E cheguei aqui no final. Fiz aqui 10 correntinhas. Eu vou pular aqui esses dois pontos e pego aqui no meio. Eu não vou pegar na correntinha, não. Eu vou pegar aqui no meio dos pontos. E faço aqui um ponto baixíssimo. E vou terminar aqui o último. Vou terminar aqui o último e seguir carreiras de ponto baixo até terminar aqui. Cheguei aqui no final, fiz aqui três pontos baixos aqui dentro, e aqui faço um ponto baixo, uma correntinha e corto aqui essa linha. Eu vou passar essa linha por dentro aqui dos pontos baixos e dar um nó. Terminei o meu cachecol. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo.